Joie, bleu, se torna e continua. Vai, vai dar entrada. Volume 2. Efetua a paragem em barreiro A. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Pantanal da Azambuja. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Thank you.
Oh.